לכבד אותו נפוליאון, על מה אתם בוכים? אמר לו, היה לנו בית גדול, מפואר, בארץ ישראל, לחריבו לנו אותו, שרפו אותו, בית המקדש. הגמרא נותרתו דגיטין, נא פאז'ינא סינקוונטי סט שבה, דיסו סגינג' אמר רב יהודה מרב, דיסא רב יהודה דיסא רב, מאי לכתיב ככעיסו כתסקריטו? Al Naharot Babel, Sham yasavnu Nugam Bajin, Bezojino et zion Sobre los ríos de Babel, de Babilonia, la nos sentamos, también lloramos, recordando a zion Dice el Talmud, Me la meche de agua que para el David, Jorbam y Trishon, Bejorbam y chení. Nos viene a enseñar que Dios mostró para el rey David, la destrucción del primer templo sagrado y la destrucción del segundo templo. Jorban ba la destrucción del primer templo. Sheneemar, como consta en el versículo, al Naharot Babel, Shamia Shamnugan Bajinu, ¿Quién destruyó el primer templo sagrado? Los babilonios. Jorban ba ¿dónde está que mostró a Kadosh al ju para el rey David la destrucción del segundo templo sagrado? Dechtiv, zechor Hashem libnei Edom etim em Yerushalayim, haomerim aru aru, ada yesod bah. Recuerda, ¿sí? O como se diz, lembra <manyan> Shem libnei Edom, para os filhos de Edom. Edom é Roma. Quem destruiu o segundo templo sagrado? Os romanos. E Agmará pergunta, no vai txeni, no segundo templo sagrado, que tinha pessoas que estudavam Torah, cumpriam mitzvot, faziam tudo direitinho. Qual foi o motivo que Borelam destruiu o Bet Responde o Talmud pelo pecado de sinat chinam. Ódio gratuito. Nós temos que ser sempre objetivos e ver como que é que se chega ao ódio gratuito. Se analisamos bem, vamos a chegar a uma conclusão que o ódio gratuito a pessoa chega porque não dá valor para aquilo que ele tem. Se eu dou valor para tudo o que a gente me deu, essas forças, essa essa vida, essa gana, essa essa vontade, tudo isso, não vou ter ódio gratuito, porque estou olhando para mim. Y quiero explorar todo mi interior y el para afuera. ¿Cuándo comienza el bodio gratuito? Cuando vemos lo que está sucediendo con los demás. Como los episodios que trae que Agmará el masaje de Guitín, de Kamsa Bar Kamsa. Ahí también, porque convidó a uno, no convidó a otro. Porque los hajamim estaban presentes y no hicieron nada. Siempre orleando o que otros tenían que hacer y no hicieron E aí veio o Baichini, a destruição do segundo templo sagrado. Sintetizando, se nós damos valor para tudo o que Hashem nos dá, nos deu e nos vai, Bezerat Hashem dar, tudo muda. E aí vem primeiro a Geulah Pratit, a redenção particular, e depois vai vir a Geulah Klalit. O que, é que é dar valor? Nós temos que saber que tinha ou seja, que, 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 como era a época que existia o Bet Hamidras vigente? O Talmud nos diz que o Bet o santuário, não podia ficar sem cuidado a priori. Tinha que ter mishmarot, mishmarot. Tinha que ter grupos, grupos cuidando do Bet 24/7. E a pergunta que é grande como pode ser que o lugar onde está a Shekhinah, onde pousa a divindade, onde a divindade se mostrava de uma forma explícita, de repente a gente tem que cuidar desse lugar? Pelo contrário, teria que ser um lugar menos cuidado. Ao ponto tal que tinha que cuidar, que o Talmud diz que se o guarda que estava durante a noite pernoitando, cuidando Bet de repente dava uma cochilada, tinha outro que também estava fazendo de plantão, que vinha com seu NER, com sua vela acesa, se entende, e colocava do lado da roupa desta pessoa que estava ficando dormida, para que o cara sinta o calor, sim, sim, e aí se levante, apague esse fogo e se levante. Ou seja, não poderia ter um descuido. Um descuido. E a pergunta é: por quê? Se a chama está aí de uma forma explícita, precisa ter cuidado de um ser humano. Mas, na verdade, existe um conceito que é cuidar e existe um conceito que é valorar, dar valor. São duas coisas diferentes. Cuidar é quando uma pessoa cuida de algum objeto, de alguma coisa, para que não seja damnificada. Ok, tudo bem. Guardar é quando uma pessoa entende que essa coisa tem valor e precisa ser guardada a sete chaves. Exemplo: eu tenho um diamante grande. Por mais que eu esteja morando em um lugar onde não tem furto, não tem roubo, não tem nada, igual eu vou colocar isso dentro de um local bem seguro, eu vou fechar ele, como se diz, a sete chaves, porque eu dou valor para aquela coisa. E isso que a Kadosh para nós, é, tem tanto, tanto valor, a coisa que mais valor tem, a divinidade de Hashem, que nós estamos dispostos a guardar, não a cuidar, a guardar 24, 7. Por isso se entende que quando uma pessoa cumpre Shabbat Kodres, por exemplo, a gente não diz, esse cara cumpre Shabbat, não, a gente não diz assim. A gente diz esse cara guarda o sábado, somer Shabbat. Qual é a diferença entre cuidar o sábado e guardar o sábado, dar valor para o sábado? A diferença é abismal, é muito grande. Cuidar o sábado quer dizer que eu posso me tropeçar com o sábado. A que hora é o sábado? Seis e meia da tarde. Às seis e vinte chegam casa, um banho rápido. Vou para a sinagoga, já estão acabando minha, já estão entrando a dizer eh, Kabbalat Shabbat, cuido do Shabbat, mas não estou dando valor para o Shabbat. Se eu dou valor para o Shabbat, seis e meia entra o Shabbat, quatro horas da tarde já estou mudando o Shabbat, não tenho mais nada que pensar no Shabbat. Eu tomo banho, depois de tomar banho, abro a para da semana, começo a ler, começo a me interiorizar, a conectar com o Shabbat. Isso é dar valor para a coisa, para a causa, é muito diferente. É isso que nós precisamos agora, em esses dias, nesses momentos, ter essa ideia. Vamos começar a dar valor a tudo que nós temos e aí sim vamos a deixar o óleo gratuito do lado. Mas se não, vai ser muito difícil. A concorrência hoje é cada vez mais forte. Aquele comprou o um carro, eu também quero comprar o um carro. Aquele viaja, eu quero viajar. Aquele faz isso, eu quero fazer isso. Ai, já não tem sol, não tem fim. Como podemos parar com tudo isso? Parem como? Olhando para cima. Dando valor a tudo que Hashem nos deu. Primeiro, somos Benei Melachim. Somos filhos do rei. Todos concordam com isso. Ninguém fala que Israel não é o povo escolhido por Deus. Mas nós não acreditamos nisso. Se o vese, soubesse, sim? tem um canto que diz assim: Mas se o Yudis soubesse quanto ele é importante nos olhos de Deus, estaria dançando dia e noite, só por isso. Isso é dar valor. O Ah! Sou filho de Deus! Bono vou, vou rezar perante Deus. Vou colocar o talit tefilin. Vou me conectar uma conexão direta com Moreola. Vou no Vatikin. Está no Brasil, Hazdeh, a Chevdim Vatikin. Vou, faça o do Dou valor para a coisa. Para a causa, é outra vida. Já não estou pensando a ver que faz um, que faz o outro. Não olho para os costados. Estou olhando sempre para mim, para meus adentros. E isso faz a Rabat Chinam. Já aí começa o Tashdito, a base para que a pessoa tenha a Rabat Rinam. Porque ele está bem com ele mesmo. Ele tem Shalom dentro dele. Isso aqui é uma guerra contínua. Não é uma coisa que se acaba de um dia para o outro. Que Tetzela Milhama é uma Milhama que nós precisamos fazer durante toda a nossa vida. Mas agora, nesses dias, antes de Tisha reflexionar. Ter isso na cabeça. Vou dar valor para as coisas que eu tenho, para o que eu sou, para tudo isso que eu tenho no meu potencial e tenho que explorar e tirar para fora. E aí vai vir a batina automaticamente. Que rabo -ra -olam, Que nós tenhamos sempre isto em mente. Que a gente não se confunda. Que não pense que talvez eu vou contrarrestar o outro gratuito arrumando minhas características. É difícil. Isso aqui é uma trufa de fim. Esse aqui é um medicamento, vamos dizer, que vai pelo costado, pela janela. Não é um medicamento que confronta a amizade diretamente, mas é um medicamento que fazendo esse negócio de dar valor, a gente automaticamente já tira o sinatrinam, já tira todas essas coisas feias que tem quando a pessoa não, não se dá valor. Ele pensa que ele é um coitadinho, então ele é merecedor de tudo e ele não conseguiu tudo que ele quer. Essa é, uma mensagem, essa é a mensagem maior que a gente tem que levar para esse Tisha B'Av. que quer que Nós vamos dizer o capítulo 79. E o capítulo 79 começa, Mizmor le asaf, o salmo para asaf, como mizmor le asaf? ¿Qué sigue después? Elohim, Baugoim, Señores, llegaron los paganos y entraron dentro de nuestra her herencia. ¿No? Yo le pregunto a Asaf. Asaf era Levi, en la época de David y él vivió con, ¿cómo con, se dice? Con. Con a, No? Com a nevoa, com a profecia que se ia destruir o primeiro vitaminaz, o segundo vitaminaz, como, como começamos a acumular a Masrepitim, ele perguntou para Asaf: Asaf, Mismor? Quem é ele, Asaf? Cântico? Teria que dizer o contrário. Um pésame para o Asaf. Não como... Mas não cántico, não salmo. Qual é o motivo que ele falou a Mismor a Asaf? Porque ele dá valor. Ele diz: Sim, Deus destruiu

נתנו את נבלת עבריך, מאכל לעוף השמיים, וסר חסיך הלכה אתו ארץ, מזמז מזי ופובד ישראל סגביזנץ'. יסה הוא מזמור. איזה הוא נגושה כסימפלית תמוס כתר. כל עוד שאנחנו חיים, מנטרס קז'נטיסטאקי ויבו, יש תמוס דנטרו אסטמונדו, העולם הזה, תמוס פורסה סינקריביס, כבר לאור מעל ומעבר, הוא אור החיים הקדוש דיס. Sólo para terminar, para concluir con una cosa que dice Abraham que mató mi vaso. Cuando nosotros estamos cantando perante tu criador, cantamos perante tu criador, ¿sí? No tiene alguien que pueda estar acima de nuestro nivel. Ni os los malachim, ni los que fallecieron aquí, vamos a decir quién, Abraham vino, Isaac vino, Jacob vino, están en no los Alabando ao Criador, não chega no um nível da pessoa que está aqui neste mundo, guf um shamá, o físico e a alma, cantando-lhe ao Criador. Quanto uma pessoa tem que dar valor para isso? Cantar-lhe Hashem, canta para Borobolam, agradeça a cada suaruhu. Temos coisas incríveis aqui neste mundo e precisamos sim estudar, ver, reflexionar, para que a gente. Possa ter a adquirirmos. Se vamos ter essa amizade, essa característica de dar valor, não vai ter Muito obrigado. Muitas saudades para o Brasil. Um beijo grande para todo mundo.